Continuando nosso curso de divisão, a gente vai fazer agora uma divisão diferente, uma que você já conhece e uma que talvez você queira aprender, que é a divisão com número com vírgulas ou números decimais. Então, olha aqui. Vou fazer a divisão de 10 por 2, né? Tem uma dezena e nenhuma unidade. A divisão aqui é rápida, 10 dividido por 2 é 5. Mas aí, por que que vai dar 5 unidades? Porque é o seguinte, você não consegue dividir o 1 por 2, uma dezena. Você transforma isso em unidade e ficam 10 unidades dividido por 2, vão ter 5 unidades. Não ocorre divisão na dezena e ocorre divisão na unidade. 5 vezes 2, 10. 10 menos 10, 0. Não tem resto, ok? Até aí você já viu nas aulas anteriores. Se você ainda não assistiu, eu recomendo que você volte e assista às aulas anteriores para entender um pouco mais sobre isso. Mas, quando a gente vai fazer a divisão de 10 por 4, talvez não dê o valor que você está acostumado, ou não dá o valor exato, né? Dá aquele valor com o resto. Mas a gente vai continuar a divisão até dar uma conta mais exata. Então, olha só. 10, ou seja, uma unidade, uma dezena e nenhuma unidade. Dezena, unidade. Assim como 2, não vai ocorrer divisão na dezena. Não dá para dividir 1 por 4. Então aqui o zero guarda lugar, mas dá para dividir 10 por 4. 10 por 4, mais próximo quanto é? 2. 2 vezes 4, 8. 10 menos 8, 2. Bem, se fosse na situação dos números naturais, os números naturais são os números que a gente utiliza para contar objetos. Não existem números quebrados. Então, o que acontece? Só vai ter o 0, o 1, o 2, o 3, o 4 e assim você tem os números para contar. Nesse caso, a gente vai trabalhar com os números racionais. Ou seja, são números que têm vírgula. E a gente vai continuar então aqui a divisão. Por quê? Porque depois do 10 tem uma vírgula. Pode ser assim, ó. Você está acostumado, ó, centena, dezena, unidade, certo? Depois da vírgula vai vir o decimal, o centesimal, o milesimal e assim por diante. Então, aqui o que que vai acontecer? Neste caso, não está escrito, mas depois da vírgula tem o decimal, tá? Dezena, unidade, decimal, e se continuar vai ter o centesimal, milesimal e assim vai. Portanto, eu baixei aqui o 10 dividiu, sobrou 2. Agora eu vou baixar o decimal aqui, ó. E aqui também vai ter o decimal, só que depois da unidade tem a vírgula para dizer agora que está no decimal, centesimal, milesimal e assim vai. Então, 20 dividido por 4, quem é o mais próximo? 5. Já na casa do decimal, ou seja, após a vírgula. 5 vezes 4, aí você já conhece. 20. 20 menos 20, 0. Acabou. Deu valor exato. O que que significa isso? É só você multiplicar, olha. 4 vezes 2,5. 4 vezes 5, 20, vai 2. 4 vezes 2, 8, mais 2, 10. A regrinha é uma casa decimal, a vírgula anda uma casa. 4 vezes 2,5, 10. Prova real. A gente vai começar a falar desse tipo de divisão e vai começar a entender isso daqui com outros exemplos, tá? Vamos então até a próxima aula.